Chris teve uma grande surpresa ao conhecer a melhor amiga de Julia. Estou louca para conhecer o seu rico pretendente. Eu não vou me casar com ele, Dora. Mas será que ela pode confiar em Dora? Esta é Dora Monteiro, uma grande amiga, Sr. Gustavo. Encantado. Marquês é um partido e tanto. Será que você não poderia me ajudar a convencer a Julia a aceitar esse rapaz? Ao menos para um começo de namoro. Hoje, Espelho da Vida.